Olha que coisa mais linda essa borboleta. Tamanho dela. Tá me permitindo filmar. Ó. Eu acho que ela tá colocando o ovo. Olha que coisa linda. Olha ela botando um ovinho. Ó. Ó. A natureza aqui. Ela é menor que uma moeda de 1 centavo de real. Olha ela botando ovo. Quem gostou do vídeo, eu peço que se inscreva no meu canal. E acione o sininho para receberem novas notificações para novos vídeos. Ah, foi lá para cima. Ela está procurando uma espécie de planta para depositar seus ovos. E é isso. É essa planta aqui, com essa floração aqui, ó. Quem gostou do vídeo, peço que se inscreva no meu canal, acione o sininho para receberem novas notificações para novos vídeos e até um próximo vídeo.